Apocalipse capítulo 6, versículo 3, o segundo selo. E havendo aberto o segundo selo, ouvi o segundo animal, o segundo querubim, dizendo: vem e vê. Eu coloquei também a tradução da Bíblia de Jerusalém, que diz: quando abriu o segundo selo, ouvi o segundo ser vivo dizer: vem. Ou seja, é um chamado, né, para aquele segundo cavaleiro. Então, o primeiro cavaleiro foi o Evangelho. O Evangelho, na minha interpretação, ele foi aberto ali no dia de Pentecostes. Então, naquele momento, foi aberto o segundo selo, o primeiro selo. O segundo selo, tudo indica que ele já acontece dentro da grande tribulação. Ele já acontece dentro da grande tribulação. Eu comento: se o primeiro cavaleiro representa o Evangelho, devemos concluir que ele encerra sua atuação no momento do arrebatamento da igreja, que ocorre antes da grande tribulação. Não, lembrando, eu sou pré-tribulacionista, né? Então, o Evangelho, ele fez a sua parte, cumpriu bem a sua parte, foi arrebatado, e agora, então, ocorre a abertura de um segundo selo. Ou seja, nessa interpretação, até o momento, apenas o primeiro selo foi aberto. Ou seja, o segundo selo, ele seria aberto no momento em que a igreja é arrebatada. O comentário prossegue: os seis selos seguintes já ocorrem na grande tribulação. Durante a grande tribulação, o Evangelho não poderá ser pregado. Nós veremos claramente que o anticristo mata todos aqueles que não o adorarem. É claro, quem quiser pregar o Evangelho não vai aceitar adorá-lo. Mas, pastor, quem seriam essas pessoas que iriam querer pregar o Evangelho durante a grande tribulação? Nós veremos que acontecerá. Pessoas que serviram a Jesus 10 anos, 20 anos, 30 anos, teve um problema espiritual, e exatamente naquele momento a igreja foi arrebatada e ele ficou, né? Ou pessoas que estavam vivendo o Evangelho de forma superficial. Essas pessoas, elas vão verificar o momento de arrebatamento da igreja, dos seus irmãos que foram levados, né? E essas pessoas, se tem pessoas morrendo durante a grande tribulação, salvas, significa o quê? Que elas reavivaram a sua fé, né? Foram ali ajudadas, claro, pelo Espírito Santo. Nós veremos mais à frente que o Espírito Santo estará aqui na terra durante a grande tribulação. É lenda aquilo que dizem que o Espírito Santo vai se retirar da terra. Isso não é verdade também, ok? O comentário prossegue: Daniel afirma que ele, o anticristo, fará guerra ao povo santo e os vencerá, fazendo referência aos cristãos que ficaram durante a grande tribulação. Eles, né, esses cristãos que ficaram, não foram arrebatados, mas, ao testemunhar o desaparecimento das pessoas mais piedosas da igreja, dos mais fervorosos, eles concluem que o arrebatamento aconteceu. Ao tentar avivar a sua fé e seguir o Evangelho corretamente, o anticristo as matará. Apocalipse 13, versículo 15. E foi-lhe concedido que desse espírito à imagem da besta, para que também a imagem da besta falasse e fizesse que fossem mortos todos os que não adorassem a imagem da besta. Então, a adoração ao imperador romano era uma adoração declarada. Você tem que queimar incenso a ele. Certamente, a adoração ao anticristo será uma adoração, vamos dizer, sem as pessoas saberem, claro, que estão adorando um homem. Ele vai se apresentar como sendo o Messias, como sendo descendente de Davi. Eu achei interessante, há pouco tempo, um rabino fazer um comentário sobre a família de judeus chamada Abravanel, que é uma família de judeus sefarditas, né, muito antigos, e que eles se dizem descendentes de Davi.
E os rabinos realmente acreditam que esses sefarditas, chamados Abravanel, eles são descendentes de Davi. E até esse rabino cita, está na internet, né? Rabino responde sobre a aliança de Israel com o anticristo. Né? Ele fala sobre o genro do Donald Trump, dizendo, olha, esse homem ele não é descendente de Davi, não tem chance dele ser o Messias. Mas ele cita a família de Abravanel e cita até de um brasileiro que é descendente dessa família Abravanel, que eles dizem ser descendente de Davi. O nome dele é Silvio Santos aqui no Brasil, mas os judeus veem essa família do Silvio Santos como sendo descendente de Davi, tendo direito ao trono de Davi. Para nós vermos que realmente o momento está sendo preparado. O comentário prossegue. Em nenhum momento é tratado sobre o tempo de duração dos selos, para aqueles que acreditam que cada selo dura um ano, tá ok? O primeiro selo, sendo o Evangelho, e considerando que o dia de Pentecoste ocorreu no ano 29 da era cristã, é mais ou menos o ano da morte de Jesus, entre o ano 26 e o ano 29, chegamos ao montante de 1991 anos. Ou seja, o primeiro selo, sendo o Evangelho, ele foi aberto há cerca de 1991 anos atrás. Ou seja, faltariam 9 anos para ele completar os 2000 anos. Eu não gosto muito desses cálculos, não, que sempre aparecem aquelas pessoas perguntando, então, pastor, faltam 9 anos para o arrebatamento da igreja? Nós não sabemos, né? Sabemos que a 1991 anos começou a era da igreja. Quando ela vai acabar, nós não sabemos. O comentário prossegue. Os 6 últimos selos ocorrendo dentro da grande tribulação parecem indicar que se trata de um crescimento de sofrimento. Por quê? Porque o sofrimento da grande tribulação é comparado a dores de parto. Eles vão aumentando, né? Então, nós acreditamos que a igreja ela deve vivenciar o princípio das dores de parto. O comentário prossegue. Como o último selo anuncia 7 trombetas e estas anunciam 7 taças, podemos concluir que a grande tribulação, o fim das taças, é o fim da grande tribulação. Tá bom? Então, por quê? Nós, dentro da grande tribulação, teremos o 2º selo até o 7º. No 7º selo, ocorre as 7 trombetas. Na última trombeta, ocorre as 7 taças. Prosseguindo, considerando a grande tribulação como tendo uma duração de 7 anos, por ser ela a última das 70 semanas de Daniel, lembrando que não existe outra parte do Apocalipse ou da Bíblia que nos passe um número de 7 anos para a grande tribulação. Por isso, tem autores, né, como Russell Norman Chaplin, no livro Novo Testamento Interpretado, versículo por versículo, ele considera que a grande tribulação poderá durar 40 anos. Mas, considerando que 69 semanas se cumpriram na morte do Messias, restando 1 semana, e a igreja também interpretando que na semana 69, quando o Messias morreu, parou a contagem das 70 semanas. Ela retornará quando a igreja for arrebatada. Prosseguindo, podemos fazer um mapa do crescimento do sofrimento na grande tribulação, considerando que esses selos, trombetas e taças descrevem um crescimento do sofrimento. Considerando a sequência 7º selo, 7 trombetas e 7 taças, porque quando é aberto o 7º selo, não existe uma ação, não existe uma visão. O 7º selo apenas anuncia, olha, tem 7 trombetas a serem tocadas. Então, considerando a sequência 7º selo, 7 trombetas e 7 taças, concluímos que as taças representam o fim dessas armas que Cristo possui para tomar a terra das mãos de Satanás. Eu coloquei uma ilustração aí no material didático para vocês poderem entender. Nessa ilustração,
tem tipo, vamos dizer, um cone, algo diminuindo, né? Como um filtro, vamos assim colocar. E é claro, o primeiro selo não está contado porque ele é o evangelho, então estou contando apenas aqueles selos que devem ocorrer dentro da grande tribulação. Eu falo deve também porque nós precisamos ser corretos em afirmar que não é fácil você garantir que essa interpretação está 100% correta. Então nós ficamos no aproximado. Então tem ali uma figura do segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto e sétimo selo. No sétimo selo, em vermelho, você já vê abaixo sete trombetas. E saindo da sétima trombeta, você vê as sete taças. O comentário do material didático diz: a interrupção na sexta trombeta, vocês verão que na sexta trombeta existe uma interrupção na história. Para citar alguns eventos paralelos, esses eventos eles culminam na metade da grande tribulação. Então, nesse ponto, eu vou argumentar que a sexta trombeta ela ocorre certamente na metade da grande tribulação. Então, prossegue. A interrupção na sexta trombeta para relatar a história das duas testemunhas parece indicar que a sexta trombeta se encerra com o ministério das duas testemunhas. Como as duas testemunhas profetizam por 3 anos e meio, você pode ler em Apocalipse capítulo 11, diz que elas profetizavam por 42 meses ou por 1.260 dias. Essa expressão 42 meses representa o quê? 3 anos e meio. 3 anos são 36 meses, 12, 12, 12, 36 para 42, mais 6 meses, então 3 anos e meio. O mesmo acontece com 1.260 dias, considerando anos de 360 dias, então nós chegamos a 3 anos e meio. Então, como as duas testemunhas profetizam por 3 anos e meio e devem profetizar na primeira parte da grande tribulação, por que que eu digo que as duas testemunhas profetizam na primeira parte da grande tribulação? Se elas profetizam só metade, elas poderiam profetizar do início até a metade da grande tribulação ou da metade da grande tribulação até o fim da grande tribulação. Faz mais sentido nós acreditarmos que elas profetizam na primeira parte. Por quê? Qual é o trabalho das duas testemunhas? É falar a Israel contra a aliança que eles fizeram com o anticristo. E na metade, nessa primeira metade da grande tribulação, a aliança entre o anticristo e Israel está de pé. Então as duas testemunhas estão anunciando: olha, essa é a aliança que Isaías avisou que vocês fariam com o inferno, uma aliança com a morte. Então, na metade da grande tribulação, elas são mortas. Interessante, também a aliança é rompida. Então tudo indica que a morte das duas testemunhas, ressurreição e ascensão aos céus, aos olhos de todos, seguido de um terremoto, colaborou para que os israelitas chegassem à conclusão: olha, esse homem aí é um falso Messias, ele não é o Messias. E assim a aliança é rompida. Eu prossigo no comentário. Concluímos que a sexta trombeta ocorre no meio da grande tribulação, restando os 3 anos e meio. Para o fim da grande tribulação, será tocada a sétima trombeta, ou seja, a sétima trombeta é tocada no meio da grande tribulação, quando as duas testemunhas morrem, né? Que na verdade se trata das últimas sete taças. Então, na metade da grande tribulação, a sétima trombeta é tocada, e também significa que nesses últimos 3 anos vão ocorrer as sete taças. Uma das taças nós veremos é a taça que representa exatamente a Batalha do Armagedom. Então, essas taças indica realmente que elas ocorrem na segunda metade da grande tribulação. O comentário prossegue: ao fim da sexta trombeta, que acontece no momento que as duas testemunhas são mortas, é anunciado que as nações pisarão a cidade santa por 3 anos e meio. Representado no número 42 meses, ou seja, na mesma revelação,
das duas testemunhas, é dito que as nações terão o direito de pisar a Cidade Santa por 42 meses. O que são isso? São mais 3 anos e meio. Então as duas testemunhas profetizam por 3 anos e meio e depois a besta, as nações, têm direito de pisar a Cidade Santa por mais 3 anos e meio, que são exatamente esses 3 anos e meio das taças, quando o juízo de Deus vão aumentar contra a humanidade que está aceitando o reino do anticristo. Após o anticristo matar as duas testemunhas, a aliança com Israel será rompida. Os 3 anos e meio seguintes serão ocupados pela sétima trombeta, que são as 7 taças. A revelação do toque da trombeta foi interrompida para descrever a vida e a morte das duas testemunhas e para indicar o líder das nações que pisará a Cidade Santa pelos 3 anos e meio da segunda parte da Grande Tribulação. É o líder da besta que sobe do mar. É o líder da besta que sobe do mar, que é o anticristo. Então está falando do anticristo, né? Ele certamente matou as duas testemunhas, porque as duas testemunhas, é dito que elas enviaram juízo sobre os reinos da terra. Nós vamos estudar as duas testemunhas detalhadamente. Então ele as mata e continua num certo domínio sobre Jerusalém por 3 anos e meio, até que ocorrerá a Batalha do Armagedom. Eu separei Apocalipse capítulo 11, versículo 13 a 15, que nos diz: e naquela mesma hora houve um grande terremoto, e caiu a 10ª parte da cidade, a cidade de Jerusalém. E no terremoto foram mortos 7.000 homens, e os demais ficaram muito atemorizados e deram glória ao Deus do céu. É passado o segundo ai, eis que o terceiro ai cedo virá. E tocou o 7º anjo a trombeta, e houve no céu grandes vozes que diziam: os reinos do mundo vieram a ser de nosso Senhor e do seu Cristo, e ele reinará para todo sempre. Então veja, houve uma interrupção na revelação quando foi tocada a 6ª trombeta. Não falou logo da 7ª trombeta. Falou dos israelitas fiéis sendo salvos, ok? Falou do povo de Deus sendo perseguido, simbolizado na mulher, em Apocalipse capítulo 12, e também fala das duas testemunhas, que chega exatamente na metade da grande tribulação. E quando fala das duas testemunhas, é tocada a 7ª trombeta. Por isso que eu digo que a 7ª trombeta faz sentido acreditar que ela é tocada no meio da grande tribulação. Prosseguindo, o comentário diz: quando as duas testemunhas forem mortas e um terremoto atingir a cidade de Jerusalém, o 7º anjo tocou a sua trombeta. Esse toque representa a tomada do reino por Cristo, ou a última arma para tomar a terra das mãos de Satanás. Enquanto a primeira taça não é lançada na terra, o Apocalipse mostra Jesus Cristo preparado para realizar a cega da terra. Veja, até capítulo 11 foi falado, né, dessa trombeta, e foi falado também agora do anticristo, da besta que sobe do mar e da besta que sobe da terra, perseguindo a igreja de Jesus. E aparece Jesus assentado sobre as nuvens, dizendo que ele vai lançar sua foice na terra. Prosseguindo: sendo as 7 taças a 7ª trombeta, concluímos que estas serão lançadas na segunda metade da grande tribulação, já que as duas testemunhas profetizaram até metade da grande tribulação. Além dos juízos que os homens conviverão durante os 3 anos e meio seguintes, e o exército do anticristo começa a se preparar para a guerra que acontecerá no fim desse período de 3 anos e meio, chamado de Batalha do Armagedom. Isso ocorre na 6ª taça. Então veja, se a 7ª trombeta
tocada na metade da grande tribulação representa 7 taças sendo derramadas, a 6ª taça é a batalha final. E a 7ª taça vai dizer, olha, o reino do mundo vier a ser do nosso Cristo. Apocalipse 16, versículo 12 nos diz: e o 6º anjo derramou a sua taça sobre o grande rio Eufrates, e a sua água secou-se, para que se preparasse o caminho dos reis do Oriente. Então, você, dando continuidade a essa leitura, você verá que o rio Eufrates, ele vai identificar o quê? Os grandes aliados do anticristo, na segunda metade da grande tribulação, que é o mundo árabe, porque o rio Eufrates, ele corta o mundo árabe, principalmente o Iraque e o Irã, tá bom? Então, o rio Eufrates identifica onde estão os grandes aliados do anticristo que vem contra Israel. Estaria principalmente no Iraque, tá bom? E eles são chamados ali o caminho dos reis do Oriente, lembrando aqueles reis do Oriente que atacaram Canaã e levaram Ló cativo. E Abraão foi e livrou Ló da opressão deles. A 7ª taça é o momento final, pois o anjo da última taça diz: está feito. Né? Então, ou seja, nós veremos com mais detalhe essa taça, eles vão dizer, olha, o reino do mundo vieram a ser do nosso Cristo.